Meu pai morreu repentinamente no meu braço. Passaram menos. Nos seus braços, cara. Passou menos de 6 meses. Minha irmã foi trabalhar no primeiro dia de emprego, o carro capotou, cheio de gente, só ela morreu. Caralho. Passou uma semana, eu fui socorrer um amigo meu que tava com anemia pro hospital, deu apagão. Na hora que deu apagão no Brasil inteiro, o cara pôs a arma, o motor parou do lado do carro, me tirou do carro, levou o carro embora, o único bem que a gente tinha. Aí eu peguei meu amigo Flávio por aqui, levei até o hospital, deixei ele no hospital, voltei andando no escuro até minha casa. Quando eu cheguei em casa, minha mãe tava chorando que todas as coisas de lá tinham queimado por causa do apagão. Caramba. Aí passou assim, tipo, poucos meses depois, 3, 4 meses depois, minha mãe sofreu um acidente, perdeu o dedo. O quê? É, ela trabalhava no orfanato, ela foi buscar doação, o carro passou, capotou. E aí foi uma época da minha vida, assim, que a gente tava sem dinheiro pra pagar aluguel, sem nada, e eu achei que... Você não via perspectiva? E nesse ponto, você acha que a sua crença ajudou? Ou até nessa época você duvidou que fala, pô, é uma merda? Não, porque depois você perde seu pai, sua irmã e tudo isso que aconteceu, você duvida de tudo, né? Nunca duvidei. Sério? Nunca duvidei. Mesmo e nesse... em todo momento eu dei graças, porque eu acredito na Bíblia, né? Tem um versículo em Tessalonicenses que fala que em tudo dá graças. Então eu sempre penso assim, o que que tá fora de tudo? Nada. Tudo é tudo. Então meu pai morreu e meu pai era o melhor pai do mundo, sabe? Não é que eu não senti a morte dele. Mas eu agradeci a Deus, porque Deus me deu o melhor pai do mundo. E você conviveu com ele? É. Então eu fui procurando as coisas boas pra agradecer e as coisas foram melhorando. Como você conseguiu essa mola no fundo do poço pra levantar? O que você acha? Foi Deus? Foi falar, tipo, não dá pra piorar daqui, eu só vou subir, é isso? Foi Deus, velho, porque quando você busca Deus, quando você busca... Tem a parte na Bíblia que diz que quem buscar, encontra. Se você buscar, você vai encontrar. É verdade. Eu não sou santo, eu tento fazer o meu melhor, mas eu também nunca vou negar a Deus... A existência. O que Jesus fez por mim, eu não vou negar jamais, assim. Não vou negar. Mesmo quando eu perdi tudo, eu nunca senti que eu perdi tudo, porque eu sentia que eu tinha tudo que eu precisava. Que era a ideia que eu não sou nada e Deus é tudo. Isso pra mim já é tudo que eu preciso. Você tendo pouco ou muito, dá no mesmo. Você vai entender o que é Deus, o que é você. E não importa se você tem pouco ou muito.